Let's go. Aniversário República daqui, DJ Enigma. Mais uma vez estou cá, obrigado pela oportunidade. O DJ X-Rule está lá fora a partir a loiça toda. Daqui a bocado temos o Steven Rod aí, vem para dar aquela última carga. E é assim, mais um ano. Espero que a casa continue cheia de sucessos, sempre a trazer coisas novas para Santarém. E o DJ Enigma aí a acompanhar com o Rez FM. Sabem como é, o pessoal está sempre na casa. Big up e até a próxima, yo. Peace. And this is the way we crash the party. Olá a todos, o meu nome é Steven Rod e só tenho a dizer uma coisa. Aliás, gostava de dizer muitas, mas senão estamos aqui bué da tempo e não saímos daqui. Mas eu quero agradecer ao República por me ter convidado para atuar nesta noite fantástica, o segundo aniversário, simplesmente brutal. Epá, estou muito agradecido a todos vocês pelo apoio que me têm dado nesta terra fantástica e espero que da próxima vez seja ainda melhor, com muita festa, muita energia, muitos braços no ar, já sabem. O meu nome é Steven Rod, vemos muito em breve, ok? Até a próxima. Muito bom, muito bom. Em 2 anos de Res Pública, quero agradecer a todos os que acreditaram em nós. Mais precisamente no Ricardo. E é ele que está de parabéns. É ele o verdadeiro protagonista da noite. Obrigada a toda a equipa que tem feito do Res Pública aquilo que é. A casa que revolucionou a noite do Ribatejo. A todos vós, um muito obrigado. Sim.